নিতানং পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ। নমো প্রেম প্রদায়তে কৃষ্ণায় কৃষ্ণ চৈতন্য নাম্নে গৌরাতিশে নমঃ। হে কৃষ্ণ করুণা সিন্ধু দীনবন্ধু জগৎপতি হরিশ গোপিকা কন্ত রাধাকান্ত নমস্তুতে। তপ্ত কাঞ্চন গৌরাঙ্গী রাধে বৃন্দাবনেশ্বরী বিষভানুসুতে দেবী প্রণমামি হরিপ্রিয়। ওং বৃন্দাবৈ তুলসীদেবৈ প্রিয়াবৈ কেশবশ্চ চ কৃষ্ণভক্তৈ প্রদে দেবী সত্যবত্তৈ নমো নমঃ। ভক্তাবিহীনা অপরাধলক্ষ্যৈ ক্ষিপ্তাশ্চ কামাদি তরঙ্গমধ্যৈ কৃপাময়ী ত্বাং শরণং প্রপন্ন বৃন্দে নমস্তে চরণারবিন্দম। ভজামি রাধাং অরবিন্দ নেত্রাং স্মরামি রাধাং মধুরস্মিতাস্যাম বদামি রাধাং করুণাভরা দ্র ততো মমান্নাস্তি গতির্ন কাপি। শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শ্রীবাসাদি শ্রী গৌরভক্তবৃন্দ। হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম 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 হরে। সো ফার্স্ট অফ অল আই অফার মাই হাম্বল রেসপেক্টফুল অবিসেন্সেস অ্যান্ড টু রেসপেক্ট অফ মাই স্পিরিচুয়াল মাস্টার নিত্যলীলা প্রবিষ্টং বিষ্ণুপাদ অষ্টোত্তর সচিমাদ ভক্তি বেদান্ত শিল বামন গোস্বামী মহারাজ এবং নিত্যলীলা প্রবিষ্টং বিষ্ণুপাদ অষ্টোত্তর সচিমাদ ভক্তি বেদান্ত শিল নারায়ণ গোস্বামী মহারাজ। Primeiramente, eu gostaria de prestar minhas reverências aos meus amados mestres espirituais, Bhaktivedanta Srila Vamana Goswami Maharaj e também Anita Lila Shishimad Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. E, simultaneously, offer my humble, respectful Dhanavad Pranam. Lotus Feet of Nitya Lila, Prabhishtam Vishnupad, Ashtutra Satmad Bhaktivedanta Swami Maharaj. And Nitya-lila Pravishtam Vishnupad Ashtutra Samad Bhakti Vedanta Srila Tirtha Goswami Maharaj. Simultaneamente presto reverências a Srila Bhakti Vedanta Swami Maharaj e também a Srila Bhakti Vedanta Tirtha Goswami Maharaj. And presented all my respectful guests. E apresento os meus respeitos a todos os convidados. So, morning we also celebrated the disappearance day of our senior god brother, Pujyapad Srila Tirtha Goswami Maharaj. Hoje de manhã nós celebramos o desaparecimento do nosso irmão espiritual mais velho, Pujyapad Srila Tirtha Goswami Maharaj. Speak also few words about his life history and contribution. E agora eu quero falar mais algumas palavras sobre a sua história de vida e contribuições.
In Bhagavad Gita, Krishna says to Arjuna. No Srimad Bhagavad Gita, Krishna diz a Arjuna. Krishna diz a Arjuna. One who realizes my birth, my activities. Aquele que compreender meu nascimento e atividades. Then after give up his body, he will attain my abode. Após abandonar seu corpo, tal pessoa obterá a minha morada, Dham. That means Krishna's birth and activity that is called transcendental. Sanskrit word that is called prakrita. Isso significa que o nascimento e atividades de Krishna são a prakrita, transcendentais. In the same way, those who are pure devotees of Lord. Da mesma forma, os devotos puros do Senhor seus nascimentos e atividades também são transcendentais. A alma condicionada não pode compreender seus comportamentos externos. Então, para esse regard, Srimad Bhagavatam, Brahma Stuti. Por isso, no Srimad Bhagavatam, no Brahma Stuti, o próprio Brahmaji recitou esse verso em glorificação a Krishna. Athapi deva padambujadaya. Brahmaji, he recited in this verse. Brahmaji recitou neste verso. Oh my Lord, without your mercy, kripa. Oh meu Senhor, sem sua misericórdia, kripa. No one can realize your transcendental or prakrita activities, kriya. Ninguém pode compreender e realizar suas transcendentais atividades, kriya. Acquire the knowledge. Através da aquisição de conhecimento, Shastra Gyana, que é o vasto conhecimento das escrituras, ou através da execução de austeridades, ou renúncia, ninguém pode realizar você através dessas atividades citadas. In the same way, those are Shuddha Bhakta, pure devotee of Lord. Também assim, os devotos puros do Senhor, Shuddha Bhaktas, without his mercy, no one can understand about him. Sem a misericórdia deles, ninguém pode compreendê-los. Because Krishna's all qualifications. Porque todas as qualificações de Krishna manifestam-se no coração dos devotos puros também. So for this regard, Chaitanya Bhagavat Vrindavan Das Thakur explained. Por essa razão, no Chaitanya Bhagavat, Srila Vrindavan Das Thakura explica. Vaishnavir Kriya Mudra Vigna Bujhai. And those who are very intelligent persons, they can't understand the external activities of. As pessoas muito inteligentes não podem compreender as atividades externas dos devotos puros do Senhor. Talvez uma pergunta surja. Então, como poderemos realizar sobre suas atividades espirituais? Por essa razão, nossos Upanishads citam novamente um verso. Na bahuna suteno jame vise brute teno labha tasais atasya atma vibrunute tanushyam. When Lord himself manifests his transcendental body, quando o Senhor manifesta seu próprio corpo transcendental no coração do devoto puro,
Aí esse devoto realiza sobre ele. A gente pode ouvir milhares e milhares de vezes sobre ele. Você pode dar milhares e milhares de aulas sobre ele. Mesmo assim, não poderemos entender. Somente pela misericórdia do Senhor é que poderemos realizar sobre ele. A conclusão é que, da mesma forma, os devotos puros do Senhor, Shuddha Bhakta, suas atividades também são transcendentais, espirituais. Os devotos puros do Senhor, eles vêm lá de Goloka Vrindavan junto com Deus, com o Senhor. E quando o Senhor faz as suas atividades aqui nesse mundo material, ele volta então de novo para o mundo espiritual. E também automaticamente todos os seus associados voltam junto com ele para Goloka Vrindavan. Por isso, essas palavras em Bengali declaram que os devotos do Senhor vêm e vão junto com o Senhor. Por que eles vieram e descenderam lá de Goloka Vrindavan para o mundo material? É por conta de sua misericórdia, Anugraha. Krishna é muito maravilhoso e misericordioso. Ele veio de Goloka Vrindavan diretamente com seus associados e fez doces lilas, atividades, passatempos. Extreme fortune devotees, they can shelter his lotus feet. Aqueles que são devotos extremamente afortunados é que podem se abrigar a seus pés de lótus e se absorver, se concentrar em seus doces passatempos and free from all kinds of unwanted things, anartha. E livrar-se de todos os hábitos indesejáveis, anarthas. Then you return back to Goloka Vrindavan. Aí sim você voltará para Goloka Vrindavan. Da mesma forma, os devotos puros, Shuddha Bhaktas, vieram também de Goloka Vrindavan e ajudam as almas condicionadas. Ajudam a aprender a executar bhajana e sadhana para o Senhor. Eles são Krishna Nitya Parikar, os associados eternos do Senhor. Mas aqui nesse mundo material, eles atuam como se fossem um sadhaka, um praticante espiritual. Exatamente como os nossos seis Goswamis. Eles são eternos associados do Divine Kapila Radha e Krishna. Eles são associados eternos do casal divino Radha Krishna. Rupa Goswami é Rupa Manjari. Sanatan Goswami é Lavanga Manjari. Raghunatha Das Goswami é Rati Manjari. Dessa forma, todos os nossos Goswamis são eternos associados de Srimati Radhika. Mas, de acordo com o desejo de Srimati Radhika, eles vêm para o mundo material e fazem esse papel, atuam como sadhakas, praticantes espirituais. Kalavasano krito nidra ahara vihara gati vijito chattam dino chajo Radha Krishna kuna smriti madhurima anandena sanamahito
Bande Rupa Sanatana Raghu Jugau Sri Jeeva Gopalako. Srinivasa Acharya. Srila Srinivasa Acharya compôs esse Sadhu Goswami Astakam. Our six Goswamis, they lived in Vrindavan. Ele explicou como os nossos seis Goswamis viviam em Vrindavan. E dia e noite estavam sempre concentrados em cantar os santos nomes. Eles fizeram o voto de sempre cantar os santos nomes. Eles cantavam um número fixo de voltas. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Sim, Sankha, Purvaka Nama Gana. Nama Gana, Gana means they glorify sweet pastimes of Krishna. Nama Gana significa que eles glorificam os doces passatempos do Senhor Krishna. Que Gana, que canção eles estão cantando? Eles sempre glorificam sobre Krishna e Srimati Radhika. Srila Rupa Goswami Pada ele compôs uma canção linda em sânscrito. Krishna Deva Bhavantam Bande, Krishna Deva Bhavantam Bande, Manna Manna Samadhukara Marpaya Nijapada Pankaja Makarande, Manna Manna Samadhukara Marpaya Nijapada Pankaja Makarande. Composed this verse and glorification about Krishna. Srila Rupa Goswami Pada compôs esses versos em glorificação a Krishna. That is called Gan, or that means six Goswamis, always singing and glorification. A glorify about divine couple, Radha and Krishna. Isso se chama Gana. Os seis Goswamis estavam sempre glorificando o casal divino, Radha e Krishna. They also paid their obeisance, dandavat pranam. E na TI, eles estavam sempre oferecendo prostradas reverências, dandavat pranams. And taking the name of all
Vaishnavas and all the pastimes places of Vrindavan. Eles sempre pronunciavam os nomes dos devotos, os locais de passatempo de Vrindavan, Navadvipadama e Jagannathapuri. E muitas vezes eles escreviam livros também. And something completely absorbed the sweet pastimes of Chaitanya Mahaprabhu. E ficavam absortos nos doces passatempos de Mahaprabhu. In this way. E assim por diante. Why am I saying? Because six Goswamis, they were the eternal associate of Krishna, but acting the role as like sadhaka. Por que estou dizendo isso? É que seis Goswamis são associados eternos de Krishna, mas desempenharam esse papel de sadhakas. Mas em sua forma siddha, transcendental, constitucional, mas estavam sempre absortos em pensar nos passatempos de Krishna, que são Ashta, Kaliya, Lila. Por essa razão, Sri Rupa Goswami Pada compôs esse verso. Sadhaka Rupa está cantando santos nomes. And Siddha Rupa, with his transcendental form, remembering sweet pastimes of Krishna Deva, Ashtakalin Lila. E na sua forma Siddha, ele está sempre lembrando dos passatempos de Krishna dividido em 8 partes do dia, Ashta Kaliya Lila. Na nossa tradição Gaudiya, tem 2 tipos de Upasana, adoração ao Senhor. Um é chamado Sarasiki Upasana. Mantramai Upasana. E a outra é chamada Mantramai Upasana. Your mics would be there. You can take this mic. Because when we speak, mics would be in front of our mouth. Otherwise, sound is not proper coming. So just I also explain, one is called Mantramai Upasana. Um dos tipos de Upasana é Mantramai Upasana. E o outro tipo é Sarasiki Upasana. Aqueles que são devotos exaltados, Uttam Mahabhagavat, estão sempre absortos em pensar na Ashtakaliya Lila de Krishna. Brahma Murta. That is called Nishanta Lila. Desde Brahma Muhurta na Nishanta Lila. Again, in pastimes of Krishna's and midday lilas. Também pensando nos passatempos do meio-dia, midnight lila, da meia-noite. Bhaktivinoda Thakur very nicely and elaborately explain this lila. Então, in his book that he called Bhajan Rahasya Granth. No seu livro Bhajan Rahasya é explicado muito perfeitamente todos esses passatempos e divisões da Ashtakaliya Lila. And Krishnadas Kaviraj Goswami Srila Vishwanath Chakravarti Pad and also very nicely elaborately explain in their grantha and Govinda Lilamrit grantha and Sri Krishna Bhavanamrit grantha. E também nosso Krishna Das Kaviraj, Vishwanatha Chakravarti Pada elaboraram sobre isso no seu Govinda Lilamrita e também no Krishna Karnamrita. Desculpa, Krishna Bhavanamrita grantha. Aqueles que são devotos comuns, eles têm que
Eles pegam versos do Srimad Bhagavatam e de outras And escrituras. recited all the slokas and how to observe your mind in Krishna consciousness. E eles então concentram a sua mente e lembram da consciência de Krishna. Just I also explained this. Então, estou Sadhaka explicando que existe Sadaka Rupena e Sidarupena, a forma de praticante e a forma perfeita espiritual. I am saying because our god brother, senior god brother, Tirtha Goswami Maharaj. Por que estou contando isso? É porque o nosso irmão espiritual mais velho, Srila Tirtha Tirtha Goswami Goswami. Maharaj, He always absorbed how to serve Srimati Radhika. Ele estava sempre absorto no serviço a Srimati So for Radhika. this regard, most of the time he glorified about Srimad Bhagavatam Katha. Por isso, na maior parte do tempo, ele sempre glorificava a Srimad Bhagavatam Katha. Especially most of the time he glorified about Srimati Radha Tattva Katha. Especialmente na maior parte do tempo, ele falava sobre o Srimati Radha Katha. He spoke about Bhramar Git Katha, the song of the bamboo. Especialmente ele falou sobre o Bhramar Gita Katha, a canção do abelhão. Song of the bamboo, Bhramar Git. A canção do abelhão, Bhramar Gita. And also he spoke about separation mode, Viraha Katha. E ele também falou muito sobre Viraha Katha, o humor de separação. Because without separation, you cannot realize your highest perfection goal. Sem esse sentimento de separação, você não pode realizar a sua mais elevada meta de perfeição. Because love, two sides. One is called meeting, another is called O amor tem dois lados, um é o encontro e o outro é a separação. Exatamente como uma moeda, com dois lados. Mas ambos os lados têm o mesmo valor. In the same way, love means is what? Meeting, separation, separation, meeting. Da mesma forma, o amor é isso. Amor, desculpa, encontro, separação, separação e encontro. Mas nossos acharyas, preceptores espirituais, explicam. Novina viprolambeno sambhoga pushti masmite. Without separation, meeting will not increase. Sem a separação, o encontro não será nutrido. Separation, nourishment, meeting. A separação é que nutre o encontro. And more delightfulness will come. E mais felicidade virá. Just give an example. Eu vou dar um exemplo. If you have saffron cloth, se você tem essa veste açafrão, that saffron cloth, again and again, if you put that dye, você pode colocar essa roupa açafrão mais e mais no tingimento. E ela vai ficar cada vez mais brilhante, mais colorida. In the same way, separation, nourishment, meeting. Assim também a separação nutre o encontro. Novina viprolambeno sambhoga pushti masmute. Yatha kasayate ranjita vastra. Separation mode. O humor de separação. Chaitanya Mahaprabhu. Sri Chaitanya Mahaprabhu taught to us how we will chant holy names with separation viraha. Ele nos ensinou como cantar os santos nomes nesse humor de separação. Separando Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Rama Rama Hari Hari. So Lord Chaitanya Mahaprabhu taught to us how to chant holy names with separation and viraha.
Senhor Chaitanya Mahaprabhu nos ensinou a cantar os santos nomes nesse humor de separação. Sri Shikshastakam declara. How when my tears rolling down. Mahaprabhu diz, quando as lágrimas escorrerão dos meus olhos, quando minha garganta ficará completamente embargada ao cantar os santos nomes, e todos os tipos de humores estáticos se manifestarão em meu corpo, assim como os pelos se arrepiarem. A garganta se embarga e lágrimas escorrem. Isso é asta sattvik vikar. This is the process how to chant holy names with separation. Esse é o processo para cantar os santos nomes em humor de separação. In the same way. Da mesma forma. Parampujapada Shrila Tirtha Goswami Maharaj, quando ele falava Hare Katha, especialmente o Srimad Bhagavatamritam, ele ficava completamente absorto nesse humor de separação de Srimati Radhika. E ele chorava, chorava e chorava. He can't speak and completely stunned. Às vezes, por alguns minutos, ele não conseguia nem falar e ficava paralisado. And that time all audience completely absorbed in the same separation. E aí toda a audiência ficava também absorta nesse mesmo humor de separação. Even I saw. Eu mesmo vi quando ele falava sobre Radha Tattva, Krishna Tattva, Krishna Tattva, Gaura Tattva, ou Gaura Tattva, he completely absorbed in the mood of separation mood. Ele ficava sempre concentrado, absorto no humor de separação por completo. And that time Gurudev, Srinand Goswami Maharaj. E nessa época, Srila Gurudeva, Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami, ficava perto dele. E Gurudeva também ficava completamente paralisado, assim, maravilhado. E lágrimas escorriam de seus olhos azuis. Eu já vi Gurudeva chorando também. Sadhu Sangha é exatamente isso. Sadhu Sangha means the pure devotees of Lord, all his activities automatically manifested in the heart of the audience. Sadhu Sangha é isso. Os sentimentos do devoto puro se manifestam automaticamente no coração da audiência, de quem está escutando. You understand? Entenderam? Srila Sanatana Goswami Pada. Srila Sanatana Goswami Pada, no seu livro Brihat Bhagavatamritam, sempre glorificou sobre a associação com o sadhu, a glória disso, o sadhu sangha mahima. Se seu coração está limpo e cristalino, todos os humores do sadhu vão refletir no seu coração automaticamente. Isso se chama... Isso é Mahat Sangha Prabhava. Esse é o sintoma da associação com o Senhor. Com o Senhor, não, com os devotos do Senhor. Mas se o seu coração estiver cheio de ira, luxúria, anartas,
That time you cannot realize. Você não poderá realizar esses humores, entenderam? Mas se o seu coração, se o seu coração estiver límpido, cristalino, aí você vai realizar estando na associação do sadhu. Então, de novo, se associe com o sadhu e escute Harikatha. Aí seu coração vai ficar limpinho. E aí, todos os humores dos sadhus puros serão refletidos em seu coração também. Sadhu sangha is as like what is called one kind of disease. Sadhu sangha é como um tipo de doença. Sanatana Goswami gives this example. Sanatana Goswami fala esse exemplo. If you have influenza. Se você tem gripe, o vírus, você passa para todo mundo. Vai contaminando todo mundo, não é? Contagiando. Agora, por exemplo, a gente está com esse Covid-19 por aí. Todo mundo com medo, não é? Se alguém tem Covid-19, todo mundo sai correndo rapidinho. Então, para todo mundo, protected themselves. Então as pessoas estão se protegendo. Usando máscaras. And keep distance. Mantendo o distanciamento social. Temos que seguir com muito cuidado. In the same way, manifested one's heart. Ai, perdão. And that frame automatically was reflected in the heart of all. Quando o devoto puro fala, então esse prema automaticamente se revela, se expande para o coração. Mas a condição é que seu coração seja límpido, claro e puro, senão você não vai realizar. Assim como um ímã atrai sempre o ferro. Mas se o ferro estiver completamente coberto pela poeira, o ímã não poderá atrair o pedaço de ferro em sua direção. Da mesma forma, todo o amor do coração dos devotos puros se reflete no coração da audiência. É por isso que o nosso Shastra diz, associe-se com os devotos, sadhu, sangha. E escute Harikatha. Satam prasangat mama vedo sangvidu bhavanti hitarna prasayana kata tajjo sanadhasu apabhaga bhartman sraddharati bhakti Rano Kramisati. Srimad Bhagavatam, third canto. No Srimad Bhagavatam, em seu terceiro canto. Olá. Srimad Bhagavatam, because I'm just very full, because if I get long, I can't catch. Srimad Bhagavatam, third canto. No Srimad Bhagavatam. Between Lord Kapildev and Mother. No terceiro canto, há essa conversa entre Kapila Deva e sua mãe Devahuti. Srimad Bhagavatam, third canto. No Srimad Bhagavatam, terceiro canto, tem a conversa entre o senhor Kapila Deva e mãe Devahuti. Então, Bhagavan Kapila Deva. Kapila Deva. He told his mother Devahuti. Ele disse à sua mãe Devahuti. Oh my mother. Oh minha mãe. Mother always associate with your devotees of Lord. Sempre esteja na associação de devotos puros do Senhor. And listen. Escute os doces mais elevados passatempos do Senhor Krishna. Then all kinds of unwanted things remove. E aí, todos os tipos de coisas indesejáveis serão removidos do seu coração. Then step by step, e assim, passo a passo, sadhana bhakti,
Você obterá Sadhana Bhakti, depois Bhava Bhakti e depois Prema Bhakti. Esse é o processo. Sadhu Sangha é isso. Primeiro você atinge Sadhana Bhakti. Shraddha até a Shakti. Isso é Sadhana Bhakti. Shraddha até a Shakti. Sadhu Sangha, Vajana Kriya, Anartha Nivritti, Nishta, Ruchi, Ashakti. Sétimo passo. Isso tudo é Sadhana Bhakti. Depois de Sadhana Bhakti vem Bhava Bhakti. Depois de Bhava Bhakti você chega a Prema Bhakti. Entenderam isso? Esse é o processo passo a passo. Sadhu Sangha means this. Sadhu Sangha, this is your first Sadhu Sangha is your remove all your anarthas from your heart. Sadhu Sangha é assim, o primeiro passo é remover todos os anarthas do seu coração. Em Sadhana Bhakti, duas folhas se manifestam. Duas folhas. Na trepadeira de Sadhana Bhakti, duas folhas se manifestam. Uma é chamada Klesha Gni e a outra é Subhadha. Klesha Gni significa que todo o seu distress, unhappiness will be destroyed from your heart. Klesha Gni significa que todos os seus sofrimentos e transtornos serão destruídos do seu coração. E simultaneamente outra folha aparece que se chama Subhadha. Isso significa que todo tipo de auspiciosidade se manifestará em seu coração. As duas folhinhas. Klesha Agni e Subhadha. Eu estou dando um exemplo para vocês. Isso é Sadhana Bhakti. As duas folhinhas, Klesha Agni e Subhadha. Em Bhava Bhakti também surgem mais duas folhas. Uma é Sudurlabha e a outra Moksha Lagutakrit. Sudurlabha. Sudurlabha. Então, através de yoga, tapasya, karma, é muito raro conseguir isso. Então, Sudurlabha é muito raro. O prêmio é muito, muito raro. Por isso, usamos essa palavra Sudurlabha. Muito raro. E outro é Moksha Lagutakrit. Mukti, liberation, salvation. Very insignificant. Você considerará Mukti, liberação, como algo muito insignificante. Lembrem-se disso. Sudurlabha e Moksha Lagutakrit. E aí, em Prema Bhakti, mais duas folhas aparecem. Quais são elas? That is called Krishna Akarshani. Krishna Akarshani. And automatically Krishna will be attracted with your all kinds of qualities. Krishna ficará atraído com todas as suas qualidades. And another. E a outra folha? Sandharatma Visheshatma. Sandharatma e Visheshatma. Sandharatma, prema will be more and more condensed. Sandharatma significa que o seu amor ficará cada vez mais condensado. O prema vai ficar bem condensado. Eu vou dar um exemplo. Se você cozinhar o leite puro, você vai fervendo o leite vai engrossando, fica condensado. Da mesma forma, no estágio de Prema Dasa, duas folhinhas aparecem. Uma é Krishna Akarshani. Krishna fica automaticamente atraído por suas boas qualidades. Agora a gente está correndo atrás de Krishna. Dhruva, Prahlada, por exemplo.
Estavam nessa busca de como obter Krishna. Mas quando você chega nesse estágio de Premadasha, Krishna é que fica correndo atrás de você. É o oposto. Agora a gente está pensando, ai, quando que eu vou ver o Senhor? Mas quando você chega nesse estágio de prema, Krishna que sai correndo atrás de você. Isso se chama Krishna Akarshani. Krishna fica atraído por suas qualificações. Então é Sandharatma e Visheshatma. O que significa que o seu amor vai ficar mais e mais condensado. Assim, Kapila Deva Bhagavan disse à sua mãe, Devahuti: Ó minha mãe, sempre esteja perto, associando-se dos devotos puros do Senhor. E escute os doces e amorosos passatempos do casal divino Radha e Krishna. If you want to submerge in the samaras, samaras means? Se querem emergir na chama rasa, que é Shringara rasa, ou seja, o humor conjugal de Vraja. Humor conjugal? Have to follow only three rules. Você deve seguir apenas três regras para mergulhar nessa chama Shringara rasa. Quais são elas? Shri Raghunatha Das Goswami compôs esse verso. Você deve ser unidirecionado a Srimati Radhika. Isso se chama Radha Nishta. Nosso bhajan sadhana depende da nossa nishta. Nishta significa firmeza, estabilidade. Você obterá prema quando você tiver estabilidade dentro de você. O que é nishta? Estabilidade, firmeza, congruência. Namanista. Todos os dias você deve cantar os santos nomes em um número fixo de voltas, num número fixo. Gurunista. Unidirecionamento aos pés de lótus do mestre espiritual. Isso se chama gurunista. Bhajanista. Você sempre vai ver essa palavra nista na nossa filosofia Gaudiya Vaishnava. Porque gurunista é a coluna vertebral da nossa bhajana e sadhana, prática espiritual e adoração a Deus. Guru aqui se refere tanto a Diksha Guru quanto a Shiksha Guru. Isso é Nista. Guru Nista é muito importante. Aqui, Guru se refere a Diksha Guru e Shiksha Guru. Você pode receber iniciação de qualquer guru fidedigno. Mas você deve obter shiksha, instrução de um elevado Vrajarasika Vaishnava. Assim como Baladeva Vidyabhushana Prabhu. Ele tomou diksha de
Ariji Guru. But he took siksha from Vishwanath Chakravarti. Ele recebeu diksha de do seu mestre espiritual. Mas Vishwanatha Chakravarti Pada é a encarnação de Rupa Manjari, Rupa Goswami. So why am I saying? Because this is very important. Por que estou dizendo isso? É muito importante porque essa mesma nista que você tem pelo Guru vai também para Srimati Radhika. Então, o primeiro ponto é Radha Nista, unidirecionamento a Srimati Radhika. E a segunda regra é permanecer, viver em Braja, Braja Basa. Se você não ficar em Vraja, como que esse humor tão elevado vai aparecer no seu coração? Mas Bhaktivinoda explica. Se não for possível para você ficar fisicamente em Vraja, pelo menos em sua mente esteja sempre lá, em Vraja. Entendeu? Tadanuragi jananugami kalaganayat akhilam itta upadesa saram. Rupa Goswami fala. The nectar of instruction for Upadesamrita. Srila Rupa Goswami falou no néctar da instrução, no oitavo verso. Tishtan vraje. Always you stay in Vraja. Tishtan vraje. Fique sempre em Vraja. If not physically possible, if not possible to stay in Vraja, physically, se não for possível para você ficar, se fisicamente não for possível, com a sua mente sempre permaneça em Vraja. Então, como que a gente vai ficar em Vraja com a mente? Sempre se lembrando de Vraja Lila Kathamritam, Vraja Katha. Krishna Katha Parihari Mukhe Vala Hari. E Visay Katha Parihari. Give up the mundane talk. Always absorb in Krishna Katha. Abandone a conversa mundana e sempre fique concentrado em Krishna Katha. Visay Katha Parihari. Give up the mundane talk. Visay Katha Parihari. Abandone conversas materialistas mundanas. Sempre se lembre de Krishna Katha. Especialmente das Brajagopis. Como que elas servem Krishna com seu humor transcendental? Damo dharma daveti Govinda damo dharma daveti He Krishna he Jadava he Sakirti Govinda damo dharma daveti. Ai meu Deus, desculpa. Absorb in Braj. Apertei aqui sem querer. Associated with high class, exalted, brajarasic, sadhvan. Esteja sempre absorto em Vraja Katha e absorva-se em ouvir Vraja Rasik Vaishnavas falando Vraja Katha. Então são esses três. São esses três princípios que devemos seguir para então emergir nesse humor conjugal Sringara Rasa. Então agora eu vou terminar. Nosso amado Tirtha Goswami Maharaj. Ele está sempre com a gente, na verdade. Ele sempre permanece com a gente. Physically we are not looking, but in his transcendental form, always with us. A gente não está vendo ele fisicamente, mas na sua forma transcendental, ele está sempre aqui. Externally they are giving up this body. Os devotos puros do Senhor externamente abandonam seus corpos, mas internamente estão sempre com a gente. Eu vou dar um exemplo da cobra. A cobra, ela troca de pele. E ela tira aquela pele, não é? Assim também,
os devotos puros do Senhor, a gente olha externamente os seus corpos materiais, físicos, mas eles estão sempre em sua forma espiritual. A alma condicionada não consegue enxergar isso. Por isso, Bhaktivinoda fez essa canção. Dekhite dekhite bhulibo ba kabe nija stula porichoya hari nayane heribo brijapura shobha nayane heribo brijapura shobha oh nayane heribo brijapura shobha nayane heribo Nita Chidananda Moya. Bhaktivinoda Thakur composed this very nice beautiful song. Nossa Bhaktivinoda Thakura compôs essa canção tão linda que diz que através da execução de Bhajan e Sadhan. Then seriously we forget over this gross body and passo a passo, você vai esquecer desse seu corpo grosseiro e também do corpo sutil. Esse Panchabhutik Sarir, esse corpo grosseiro de cinco sentidos, cinco elementos, é Panchabhutik Sarir. E dentro dele tem outro corpo que se chama corpo sutil. Entenderam? E aí dentro do corpo sutil tem mais outro corpo, que é o Atma Sarira, que é o corpo da sua alma. Então, quantos corpos tem aqui nesse corpo? Três. Then inside sukshma sarir, subtle body, that is called atma sarir. Então tem o corpo grosseiro, dentro dele tem o corpo sutil e dentro dele tem o atma sarir, o corpo da alma espiritual. Entenderam isso? Every life we give up this gross body. Toda vida a gente abandona esse corpo grosseiro, material, físico. Mas não é tão fácil assim abandonar o corpo sutil. Mas fazendo Bhajan e Sadhan, gradualmente vamos abandonar tanto o corpo grosseiro quanto o corpo sutil. E aí o seu Atma Sarira, corpo transcendental, vai se manifestar. Mas alguns devotos, eles não abandonam esse corpo. Eles vão para Goloka Vrindavan diretamente com os seus corpos. O próprio Narada Rishi é assim. Narada Rishi disse, ele contou toda a sua história de vida para Vyasadeva. Ele disse, eu estava cantando santos nomes e recitei esse mantra. Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Then I realized my transcendental consciousness. E assim eu realizei a minha forma transcendental constitucional. E aí, quando meu tempo pré-determinado chegou, aí eu abandonei o corpo grosseiro e sutil. Then, with my transcendental body, attend to,
Então, com meu corpo transcendental, eu fui até Vaikuntha Dham. So that means Narada Rishi, he gave up his gross body and isso significa que Narada Rishi abandonou seu corpo grosseiro e corpo sutil. Mas quando observamos Dhruva Maharaj, Dhruva Maharaj foi para Dhruva Loka com esse mesmo corpo. Então, assim, algumas vezes, os devotos puros, de acordo com Loka Shiksha, o ensinamento para o mundo inteiro, eles mantêm o corpo aqui nesse mundo material, o corpo grosseiro. Na verdade, esse corpo grosseiro deles também é transcendental. Entenderam? Então, a gente coloca o corpo dos devotos num samadhi, faz essas cerimônias. Mas o seu corpo espiritual... Mas o seu corpo espiritual é um corpo de Mamanjari. Então, essa Manjari vai para a Goloka Vrindavan ser virada sob a guia de Rupa Manjari. Because your mind is going this way. You are not looking where your mind. So try to understand this. Tente entender isso. At a time in this material world, or at a time is in Goloka Vrindavan. O Shuddha Bhakta ao mesmo tempo permanece nesse mundo material e ao mesmo tempo também no mundo espiritual. But how possible? Ué, como é possível isso? Talvez você se pergunte isso. Essa é a potência inconcebível do Senhor Krishna, Achintya Shakti. Os yogis, de acordo com o processo de yoga, manifestam várias formas ao mesmo tempo. Assim como o Soubhari Rishi. Ele fez várias austeridades lá nas águas do Yamuna, em Vrindavan, por 10 mil anos. Ele ficou nas águas do Yamuna fazendo austeridades severas. E aí ele fez uma ofensa, ele cometeu ofensa aos pés de lótus de um devoto puro que é Garuda. Então, para esse regard, again his lusty desire coming. E por conta disso, ele teve desejos luxuriosos de novo no seu coração. O Shastra diz que se você comete ofensa a um devoto puro, a luxúria aparece no seu coração. Entenderam? Very carefully. Never committed offense lotus feet of muito cuidado, nunca cometa ofensa aos pés de lótus de um devoto puro, senão você vai ter desejos luxuriosos. He committed offenses, lotus feet of Garuda. Então, o Soubhari Rishi fez uma ofensa aos pés de lótus de Garuda, que é o carregador do Senhor Vishnu. E aí ele ficou cheio de desejos luxuriosos. In the place of Mandata. E aí ele foi parar lá no lugar onde ficava Mandata. Mandata. That time Mandata's how many? 50 daughters, princesses. Então nessa época Mandata tinha 50 filhas, 50 princesas. And he wants to marry with them. E esse Soubhari Rishi desejou casar-se com todas elas. Mas nenhuma delas queria se casar com ele. Acontece que o corpo dele era muito magrinho e feio. Por essa razão, as filhas de Mandata não queriam casar com ele. E aí, Soubhari Rishi fez de novo um processo yógico místico. E manifestou 50 formas.
formas de 50 maravilhosos príncipes. E aí todas as princesas, filhas de Mandata, falaram: ah, eu quero casar, agora eu quero casar. Antes, eles estavam rejeitando. Ah, o sadhu magrinho, é feio. Magrinho, sadhu. Ninguém queria casar com o magrinho, sadhu. Mas através do seu processo de yoga mística, ele manifestou 50 formas lindas de príncipes, e as 50 garotas falaram: agora eu quero casar, eu quero casar. Subhadrishi manifestou 50 formas ao mesmo tempo e casou-se com as 50 garotas. Vejam, os yogis com seus processos místicos conseguem fazer várias formas ao mesmo tempo. E o nosso Shastra explica: e os devotos puros, por que eles não poderiam manifestar várias formas ao mesmo tempo? Não existe dúvida a esse respeito. Existem várias evidências do Srimad Bhagavatam também. Naradarishi foi para Dwarikapuri. E Naradarishi manifestou muitas formas lá. E ele pôde assistir todas as lilas de Krishna ao mesmo tempo. Tem vários exemplos, eu estou contando só um pouquinho. Da mesma forma, eles que são devotos puros do Senhor, Shuddha Bhakta, estão simultaneamente aqui no mundo material e também em Goloka Vrindavan. É assim que funciona. Então, enquanto cantarem santos nomes, e quando todos os anartas saírem do seu coração, forem removidos, aí você vai realizar a sua própria forma espiritual constitucional, Siddha Deha. E aí, com sua Siddha Deha, forma constitucional espiritual, você poderá servir a sua Ishta Deva, suas deidades adoráveis. Jai. Govinda bolo hari gopal bolo meru radha ramana giri dhari Yeah.
A verdade, eu queria falar sobre Vipralamba Bhava. Esse amor de separação. Celebrando esse festival da separação. Então, nessa a palavra em inglês, a gente traduz como separação. Mas a palavra em sânscrito, nós dizemos viraha. Vi significa especial. Iraha significa encontro. Então, a separação é um encontro especial. Externamente, você está sentindo a separação, mas internamente existe um encontro com o amado. Se você ama alguém, se você não puder se encontrar fisicamente com a pessoa amada, mas na sua mente você está sempre se encontrando com o amado. Como? Ai, meu Deus. Através da lembrança dessa pessoa. Entenderam? Se você tem uma pessoa muito amada e querida, muito próxima, eu vou te dar um exemplo. Se a sua mãe, por exemplo, morreu, você tinha tanto amor e afeição pela sua mãe. Fisicamente, você não pode se encontrar mais com a sua mãe. Mas, na sua mãe, você sempre se encontra com ela. Como? Como que você se encontra com a sua mãe? Lembrando o amor e a afeição dela. Desde a sua infância até a vida adulta. Não é assim? Você não se encontra mais diretamente com a sua mãe. Mas você se lembra do amor e afeição maternal. Assim também? Encontrar-se dentro da mente é mais elevado do que se encontrar fisicamente. Então, entenderam? Viraha significa isso. Externamente, você está sentindo separação, chorando de saudade. Mas internamente, o seu coração está cheio de júbilo e alegria. Entenderam? Assim como Srimati Radhika. Quando Krishna saiu de Vrindavan e foi para Mathura, Srimati Radhika sentiu essa dor aguda de separação. E chorava, e chorava. E agora ela ficou sozinha. Em lembrança de Krishna. Ela estava lembrando profundamente dele, sentindo essa separação. E assim, automaticamente, apareceu o encontro. Então ela fechava seus olhos e lembrava do amor e afeição de Krishna. Às vezes, ela começava a rir e brincar. Ela ria, ha, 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 ha. Por quê? Porque no estado de separação, o encontro aparece. Externamente, está sentindo separação. Mas internamente, ela estava se encontrando com Krishna. Existem tantos exemplos disso. No Ujjvala Nilamani, no Bhakti Rasamrita Sindhu e assim por diante. Existem quatro tipos de encontro e quatro tipos de separação. Existem quatro tipos de separação. Isso é algo bem profundo. Se você for um devoto avançado, aí vocês vão entender. De outra forma, não. Mas tente entender de forma simples esse assunto.
Se você está separado de uma pessoa que é muito querida por você, externamente você está sentindo separação, mas internamente você está se encontrando. E às vezes, existe separação até no encontro. E aí você começa a sonhar. Às vezes você sonha com quem você ama ou não. Aí você fica absorto na pessoa amada. Entenderam? Vocês amam quem? Vamos falar que vou dar um exemplo que você ama um cachorro. Você ama o cachorro, não ama? Se o seu cachorro morrer, você sente separação do cachorrinho. Você tem cachorro? Não? Aí você fica chorando, chorando de saudade do cachorro. Aí você acaba dormindo, pegando no sono. E no sonho, o cachorro aparece para você. E aí você beija, abraça o cachorro. Não é verdade isso? Você tem amor e afeição profundo pelo cachorro. E aí você vai poder ver o cachorrinho no seu sonho aparecendo. Aí você beija, abraça o cachorro. E você fica submerso no seu divino amor. Isso é sapnik, significa sonho. Tem vários tipos de encontro e separação, né? Um deles é em sapnik, sonho. Sapnik significa no seu sonho. E de repente a pessoa pode aparecer diante de você. Então, viraha, geralmente, no sentido geral, quer dizer separação. Mas outro significado de viraha é encontro especial. Vi especial, viraha é encontro. Então, o nosso tempo acabou, não dá mais para falar. Jai. Jai Shri Gurudev ki. Jai Jai Shri Ram. Govinda Balahari Gopal.
agora é passada. Os nomes e façam bhajan e sadhana, ok? Muito bom ver vocês de novo. Foi muito bom.